aberta a estação de caça ao coelho. Puxa, eu preciso arranjar um lugar para me esconder e depressa. Senão, com esses caçadores, eu vou virar picadinho. Prisão de Sing Song. É uma pena ter que desapontar aqueles camaradas. Que há? Vem eu. Tentando fugir, 777174, hein? Você se enganou, velhinho. Eu não sou 777174, eu sou o 3,5. Você é o 3,5? Tá bem, então você é o 3,5. E eu que não gosto de roupa listrada. Você vai ficar 50 anos ou meu nome não é Sancho? Ei, prisioneiro fugindo! Rápido, rápido, rápido! Onde? Pra onde ele foi? Onde? Ele pulou o muro do lado norte, Alto! Ou atiro! Adeus, senhor Schultz! Foi um prazer conhecê-lo! Puxa, eu não entendo. Por que me deixou do lado de fora? De fora? Você está é do lado de dentro. Oh, não. Estou de fora. Você está dentro. Estou? Entre você. Nunca mais vou ver minha mulher e meus filhos. Eu vou lhe mandar para a solitária por 99 anos. Sim, você não seria tão valente se não estivesse com esse uniforme. Oh, não seria, hein? Quer brigar? Sim, acho que você diria assim. Eu quero.